Fala aí pessoal, estamos com mais um vídeo e hoje Blast from the Past, qual que é? Tekken 2, voltamos pro Tekken 2, já tem um vídeo aqui jogando Tekken 2, mesmo que eu joguei aqui no canal, que é de Heihachi, mas hoje é o vídeo que eu queria fazer mesmo, mas não dava, e agora dá. Que é de Kazuya, vocês podem ver que o menu tá diferente, se você não sabia. Quando você libera todos os personagens, não todos, mas todos os subchefes, fica assim. E foi muito estressante, não estressante, mas chato e liberar. Eu tava numa fase aqui, deixa eu colocar no hard, vamos jogar no hard, tá? É o mais difícil, e dois rounds aqui normal. Tava no fácil, um round pra gente liberar, pra mim liberar, né, no caso, mais rápido, o Kazuya. E é muito chato, aliás, eu pensei que era só zerar com todo mundo que liberava, mas não. Eu procurei na internet, né, porque eu não lembrava. E falava que, você tem que só zerar com um subchefe. Mas eu já tinha, assim que eu zerei com o Heihachi, tinha liberado o Lee, né, que é o subchefe dele. E eu zerei com ele e falei, ué, cadê o Kazuya? Não liberou. Aí eu fui zerando com todo mundo, tive que zerar com todo mundo. E aí liberou, aí mudou o menu, mas aí não tinha liberado o Kazuya ainda. Falei, ué, caramba. Aí sim, você zera com o subchefe, eu zerei com o Armor King, que é bem apelão também. E aí está o Kazuya. Vamos de Kazuya então. Mais difícil. Vamos ver quantas fichas a gente gasta. Round 1. Yami! Ô louco! Eu ia falar se eu perder o troco de roupa, mas já tomei um perfect de cara. Lembra que não pode dar low no Hellsweep, por exemplo. No... Ô louco! Boom! Aliás, é mó chato fazer Hellsweep nesse jogo aqui. Ô saco, mano. Já começamos bem, já. Ah não, não dá pra... Aqui não troca de roupa, beleza. Não bota pra seleção. Ô saco. Ai. Morri. Ah, caramba, tá começando difícil aqui já, hein, mano. Bagulho. Deve de combo. Ai. Não tem low parry no jogo. Caraca, mano. Vai ser difícil, vai ser difícil, hein. Já vi que vai ser difícil o bagulho. Assim que é bom. Ah, tá ladrão. Nem deu KO, ele já tava batendo em mim. Ô louco, The Crush. Falando que não tem crush no jogo clássico, né, seus lixos. Olha aí. Toma. Olha a movimentação. Buff backdash. Ah, eu tentei abaixar. Tô melhorando. Ei. Toma um chutão. No wave dash. Toma tsunami, vagabunda. Toma. Olha o back dash. Apelão! Infinito da Julia. Michelle, no caso. Julia só no Tekken 3. Caraca, mano, a primeira luta já tá difícil aqui, hein, mano. Geralmente, quando a primeira luta é difícil assim, algumas lutas depois é de boa. Toma. Saco. Ai, caraca. Caramba, tá difícil mesmo, mano. Sei que eu devo ter falado isso umas 15 vezes já, mas tá muito difícil. Toma. Não, de novo não. Ô louco.
Me dá. Saia! Boom! Low poke. Dá um pato sempre bom, ó. Punish. Ah, não pegou. Deu. Boa. Isso. Isso. We foi morte. Isso! Ah! Nice! 1-2. Tô! Nina. Round 1. Ô louco, mano. Aquele low lá eu tentei abaixar, mas. Toma. Mato. Ai, não pegou o segundo hit do Twin Pistons, mano. Ô louco. Ah, mano, fala sério, eu tava defendendo. Caramba, essa Nina tá apelando. Esquece que eu disse. Bom, bom. Toma, punch. Oh, tem F4, mano. Mas não é F4, é FF4, parece. Olha, eles tem em 2, ó. Toma. Ah, mano, o cara tá dando um monte de raio e ainda consegue pegar, mano. Toma. Sai. Pô! Olhei. Boa, a Ana ainda conseguiu matar de primeiro. Ô louco. Petrófago, sai. Ô louco, mano, olha esse lei, velho. Mergulha. Caramba, fica me agarrando, ô máquina maldita. Toma. Ah, correr desde que jab, né? Estratégia 2020. Olha isso. Toma. Toma. Toma, sai daqui, rapá. Precisa do SD 2 ali. Boom. Toma, 1-2. Ai, abaixei mais do que tsunami. Fica de costas pro Kazuya. Nice. Bom, tá, tô conseguindo ganhar, mas não tá exatamente do jeito que eu falei que seria fácil. Agora é o LOL, mano, caralho. Toma! Ô louco, tudo natural. Não! Quase que eu levei. Tome! Aí você entregou a passada pra mim, não! Ô louco, slide. Slide desde o Tekken 2, mano, atirando. Toma. Ai, se eu pudesse tivesse punido aquele troll ali, ó. Sai. Caramba, mano, a gente combo do cara da low depois dá um mid, mano. Sem low parry como é que faz? Por isso que o Rony trapa curte 10 hit combo, mano. Olha aí, apelando no Tekken 2. Sem low parry. Ô louco!
Miss Step fazendo o seu trabalho ali. Ai, caramba. Ah, não. Round 2. Fight. Ô, louco. Ah, nice. Boa. Tá difícil. O wall vai ser difícil. A gente quase conseguiu matar ele primeiro, mas. É ruim fazer WGF aqui. Ou WGF, né? No tag é mais fácil. Dando soco, mano. Sai. Ah, que bosta, mano. Caraca, mano, olha essa máquina, mano. Tá lendo todos os negócios que eu tô fazendo. Toma. Ah, é Twin Pistons, Danner. Slide. Boom. Tome! Ei! Bora, Kazuya! Toma! O trade! Toma! Toma! Urra! Não morreu! Toma! Super combo do Tekken 2. Olha como o jogo era mais justo, né? Não tem rage art, ó. É só ficar atacando esse golpe safe pra caramba aqui. Nossa, olha esse dano do Frankenstein. Ai, droga. Ah, não. Round 2. Toma. Ele tentou punir certo. Sai. Ah, não. Morri. Ai. Tô meio... Crabby Leg Lock, acho que é isso que não é. Round 1. Ai, lembrando pessoal, vocês tem que voltar na playlist do Jin em casa, mano, lá pra gente, quando for jogar de Devil Jin. Por enquanto a do Tekken 2 tá ganhando, né? Não é por isso que eu resolvi fazer esse vídeo, mas é meio coincidência. Ah, não, correu o troll. King é treta nesse jogo, mano, que ele dá umas grabs muito grandes. Au. Toma. E a máquina lê o que você vai fazer, mano. Ela baixa e tá com os negócios. Boa. Droga. Toma. Ô, louco! Round 2. Não! Giant Swing! Tem tech roll, nem sei! Ai! Caramba, mano! Dei dar um 4 ali. Ah, não, você dá um DF4. O tsunami. Toma. Olha que ladrão. Olha essa máquina, mano. Olha o que você tá fazendo. Ó.
Dash fake na minha cara. Sai. Vou jogar na maciota suprema aqui. Tomou o WGF, safado. Toma! Ó, oh, backdash. Vamos, Kazuya. Ah, baixei. Porra, pegou. Sai. Toma, Thunder Uppercut, mano. Esse golpe é muito bom nesse jogo. Apesar de ser punível também, ele dá muito dano, mano. Só. Pô. Armor King também tem nesse daqui. Tá metade da vida. Pô, vai ser chato pra caramba, mano. Au. Nossa. Sai. Não. Esse é um, né? Não. Apertei dois ali, mano. Quebrou. Round 1. Ai, socão. Esse truque da máquina é foda, mano. Corre e dá um down 3. Ai, morri. Toma. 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 Vai dar um round pra mim, pô. Ô louco. Esse jogo é muito estranho. Toma. Ai, caraca. Não. Olha a vida dele, mano. Olha esse slash kick, mano. Toma. Yes. Sai daqui, pô. Yoshimitsu. Estamos quase lá no final. São 10 estrelas. Perfect. Essa voz do Yoshimitsu é muito massa. Ah, para, tava abaixado. Interrompeu tudo que eu fiz. Toma. Sai fora. Sai fora, Yoshimitsu. Levantar nesse jogo é horrível, velho. Roger. A música da piscina. Sai fora! Não! Ai! Tomou! Tomou!
round two. Fight. E aí, não posso defender, não? Yep. Ah, fala sério, eu não lembro desse troll, mano. Ai! Nossa, pegou um counter nele ainda. Nice! Não sei se foi punish, mas... matou, tá bom. Hey Hat agora, ó. Aí ele vai ser o Devil depois. É a música do Kazuya ainda, né? Mas ela tá no do Hey Hat. Ô saco! Sou seu filho. Seu filho querido, mas não, sai daí, não quero cafuné não. Toma. Tomei o Hell Sweep naquele FF3 que ele errou, mano. Era pra ter dado o Thunder Uppercut. Não saiu. Nossa, tomou um hit, toma tudo, mano. Ah, para de me agarrar, mano. Tô apertando um, não quero essa aposta. Toma, tsunami, velho. Pampa. The damage. Tomou um hit, toma tudo. É, delícia. Toma, tsunami, velho. Toma. Caramba, the hit, você toma um hit, você toma tudo. Não consegue defender mais. Mas matamos o Rush primeiro, agora a Deca, mano. Agora é a luta entre o bem e o mal. A luta na mente. Essa tela eu acho muito da hora. Eu tinha feito uma tela de novo assim. Infinita, né? Ia ser massa. Não sei se dá, mas ia ser massa. Sai daí. Aviado. Toma. Ai, não abaixou. Caraca, mano, não consigo fazer nada, velho. Sai. Ô, droga. Sai. No laser for you. Sai. Ele é da F4444. Ah, conseguiu, mano. Ó, consegui zerar, mano. 15 minutos, velho. Caraca, foi difícil. Esse ending eu acho muito massa. O Heihachi se sacrifica. Já que vai sacrificar, né? Então vamos usar, vamos fazer bem bom uso do sacrifício. Vamos lá. Vai. E o Unblockable. Bom. Sorrisinho. Yes. Foi mais fácil do que eu imaginei, mas foi bem difícil. Bom, valeu pessoal que acompanhou esse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. Blast from the past. Tem do Tekken 5, tem FT no Tekken 3, FT no Tekken Tag 1, Arcade do Tag 1 e Arcade no Tekken 5, como eu falei. E já tem outro Arcade do Tekken 2 com Hayat, agora com Kazuya, mano. Se você não viu, tem a playlist do Blast from the past. E até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado e... falou.